Skopje, a capital da Macedônia. Quantas esculturas tem aqui, muitos prédios de governo, e com uma mistura de vários estilos. Então, não sei não, mas todos esses prédios com essa arquitetura antiga, todos esses monumentos, acho que eles são feitos para parecer que são antigos. Bom, eles sendo fakes ou não, tão bonitos. Tem para todo mundo aqui. Eu acho até que eles fazem uma estátua para cada visitante no país. Então agora tem que fazer a minha estátua. Troquei dinheiro aqui na Macedônia. Quero achar uma casa de câmbio. E vários lugares aqui não aceita cartão. Gente, os lugares mais baratos não aceita cartão. Troquei dinheiro, eu dei 25 euros, ganhei uns 1.500 e algumas coisas. Acho que dá pelo menos por uns 2 dias, talvez. Só que os menus não tem nada em inglês. Mas uma hora eu vejo algum lugar que tenha foto. Encontrei um lugar para comer, comi essa pizza de queijo. Aqui é mais barato ainda que a Sérvia, preços são um pouco mais baratos. Aqui na Macedônia o dinheiro se chama dinars também, mas aqui é outro dinar, é o dinar da Macedônia. Apesar de terem nomes iguais, tem valores diferentes. Eu paguei naquela pizza de queijo 140 dinars, Macedonian dinars, e naquele macchiato eu paguei 40, não, no macchiato eu paguei 70 dinars. Então aquela refeição que eu fiz só custou 200 dinars. Tô achando muito barato esse país. É 10 para 7 da tarde e ainda tem sol. O dia é tão longo. Para quem quer conhecer Skopje, a capital da Macedônia, eu posso dizer que 2, 3 dias no máximo é o suficiente aqui. Centro da cidade, você consegue andar tudo no mesmo dia.
essa é a praça mais central de todas. Aqui ficam os restaurantes caros, os cafés caros, os cassinos. Meu escritório ao mesmo tempo, minha casa na Macedônia, para mostrar um pouco desse dinheiro daqui. Dinheiro bem interessante. As notas menores, de 10, de 50, elas são de plástico. A nota de 1000, não, a nota de 1000 é de papel. É fácil saber quanto você está gastando também, porque 1000 dinars da Macedônia vale 100 reais. Então é fácil. 50 dinars da Macedônia vale 5 reais. E 10 dinars da Macedônia vale um real. Então essa nota aqui, linda, vale apenas um real. Aqui tem vários ônibus vermelhos de 2 andares, igual em Londres. Entrei num forte que tem no topo de um morro. Muito bonita a vista aqui de cima. Aqui dá pra ver toda a cidade completamente. Cheguei na torre mais alta. Eu vou falar que a subida até aqui demorou uns 20 minutos. Tem que cruzar um parque inteiro e depois começar a subir vários degraus. E essa é praticamente a parte mais alta. Thank you.
cheguei no portão aqui, mas ele tá fechado. Parece que tá fechado há muito tempo. Tem até pedras bloqueando. Tá uma grande muralha.